Já estamos em direto. Oi pessoal, bem-vindos a mais uma stream do China Invicto. E do Coco Sérgio. E dos do Arf Brothers. Tata! Vou entrar na Leonor. Só espera aí. I'm already waiting. Com a bebida e com a comida. Tá pronto. Como é que vamos fazer um quest? Dungeons? Onde estás para as dungeons? Tudo o que tu quiseres. Tudo o que tu quiseres. Dungeons, quests. Nós estávamos a fazer as quests agora ao fim. Estavas com muita vontade para as dungeons. Não estava? Ah, parecia que não estavas a curtir e para as dungeons. Ah, porque era aquela dungeon que era uma seca. Ah, eu queria chegar a nível 60 para ter mais dungeons, não é? Yeah, era isso. Mas isso estava muito, afinal. Ah, porque eu acho que tinha que fazer duelos. Né? Caralho. Não estamos muito longe do 59, então vamos lá, vamos até nível como estávamos a fazer. É? Vamos para nível 60 como estávamos a fazer quests. E assim nível 60 também temos dungeon. Vamos lá para lá. Vamos lá para lá. É, vamos contar. Era Red Ridge? Era outra, agora não estávamos a pancada, era outra mais à esquerda, não? Aqui estamos a mandar para Red Ridge. Red Ridge. Yeah, não temos as missões para entregar. Escudo. Yeah. Da cheio da escudo, é isso? Ah, pois era isso, tens razão. Era da escudo. Red Ridge Mountains, onde é que é isso? Eu até estava a falar isso no outro dia. Não, eu estava a falar de outra cena. Onde é que eu estava a falar? Ah, é do que estava à direita, mas já fizemos todas. Red Ridge é onde eu estou agora, onde tem aquele lago no meu. A cidade, onde bem tem os gigantes. Foi onde eu andei a arrancar o outro logo com o meu logo. Sim, é. Não estou a ver, onde é que é no mapa? Não estás a ver? Espera aí, 2 segundos. Estão a ver? Estão a ver. Está a ver uma cena no Shadow. Está bom, Shadow? Está. Tá, mas que bom. E onde é que é? No Western Kingdoms, aqui nesta zona? A Red Ridge? É aí em cima, mano, onde nós estamos agora. Estou confuso. Blast and Dance. É esse, é norte de onde nós estamos agora. É só não cunas. Acontece que tem montanhas, tipo o Grand Canyon, montanhas, o caralho. Tá foda. Entras, tens que fazer logo aquela missão de ir encontrar o colar do gajo no meio do lago. Não era para aqui. Não, era para o outro. Pois, mas tínhamos que acabar as missões antes de vir entregar. Posso ajudar? Temos que seguir o que diz o seguimento da cena, senão não faz sentido seguir. Ah, o que era isto já? Aquela... Seguir o seguimento, porque se não seguirmos mal. Fear, ok. Tenho boa de spells lá na barra, meu. Foda-se, ainda estamos a só em nível 60. Sabendo que depois tem ainda mais 1, 2, 3. Não, este é nível 2. 1, 2, 3 pelos novos. Tem 6.
3 spells novos ainda para aprender. E depois ainda tem mais os talents. Mais 4 talents e os trinkets. Ok, tenho 2 passivos. Um que é rank 2. Ah, foi aqui que morremos também na outra vez. Vou fazer a minha missão. Para lá vou eu com a minha luzinha. A iluminar o caminho. Corvo, olha o corvo, corvo. Parece que as novas atualizações do Shadowlands estão a ser muito OP. Não vi bem que era, mas o pessoal estava contente. Eles andam a. Pelos bichos andam a ouvir o que o pessoal pede e isso, e andam a fazer voar. Foi, vão morrer ou quê? Vamos ter que matar tudo. Né? Siga. Vamos ficar para dentro. Vai. Para dentro, mano. Estou com um peito de 5 gajos à minha volta. Ah, anda atrás para cá para dentro, fazemos áreas. Onde é que estás? Ei, mas tens um boss aí. Vai matando, né? Estão matando aí, não. Só me estou a dar ele. Dá ele. Vai dar 20 destes. Eles estão a comer a tua carne, mano, porque quis matar. Hã? Ah? Olha, estão com a cabeça cheia? Eu sei. Está sempre a recuperar a vida, mas estamos a matar, já. Está aqui outro guarda. Só. Só para fora nisto. E ele vai me roubar agora, não manda lá acima antes que eu roube o gajo. Ah, em cima está ele. É aqui, é. Ah, está. Tenho aí já. Também contou para mim. Contou? Uhum. Let's go! Estou mandando ali para a frente. Pick up quest. Matámos estes dois. Uhum. Do quest part. Fica muito triste. Aí o gajo está a matá-los a todos, mano. Anda, velhote. Todos os gajos atacaram, eles atacaram. Falta 3. E o gajo já os fez todos. Tem aqui. 3, 1, 2, e este gajo aqui. Onde é que vai gerar? Foda-se. Descobri esse defense. Já está. Feito. Step. Mas já deve estar lá. Eu só falta 2 barros. Venom Sex. Evolui-se. Uhum, nem te deve faltar 5. Falta mais, caralho. Tenho 3 balsas. 3 balsas.
3 barras de avanço normalmente. Deixa-me mandar essas aranhas também. Mas devia estar a diminuir, porque agora uma barra apresenta mais experiência. Sim, sim. Depois deve ser apanhar o avião. Temos 6 quests para entregar. Vamos subir de nível já. Ainda temos outro lá em baixo para entregar. Não sei se contas com esse. Já deve ser contar. 1, 2. Acho que aqui são 2 ou 3. 6 que eu consigo ver. Só aqui já vamos evoluir. Já. Está a pior. Se calhar 2 níveis com estas todas. Com as quests todas? Com as quests todas, não sei, mas. Ao menos vou para nível 60, talvez. Só com esta já chega. Caralho, foda-se, quase caí da montanha. Olha, são 3 aqui, estás a ver? Agora acho que já podemos evoluir. Com sorte evoluímos 2 níveis. Depende do tamanho das quests. 21 mil. Esquece, se forem todas com esta, eu vou. 21 mil, nível 60. Então, nível 60, yeah. Ainda mais evoluíram as calças. Expert Riding. Nível 100. Mais um que eu cheguei aqui. Chega a nível 100. Já vou a meio. Pronto, vou 2 quartos. Olha, ainda não é para entregar as outras. Tenho duas quests, precisamos de duas quests no mapa, bro. Aí para ir back and fly, para termos os irmãos. Sim, sim, aceita tudo, bora lá. Aceitei tudo e já vamos poder ter o flight. E agora para onde estamos a mandar? Para aqui. Ainda mais estamos resta. Vamos matar ursos. Não sei bem o que é. Não sei. Temos se matamos um talent. Os CPs que eles estão a mandar. Ya. Vamos matar ursos? Ya. Esqueças que temos um talent para meter. Ya, mas fim desses. Tem um spell aqui novo, aqui está. Não, não dou nada. Nice! Ui, esse spell é fixe para te fazer no PvP. Ali um. Acho que é este. É este spell. É dormir. Mais um spell novo. Ixi, estou cheio de spells novos. Matamos destruído. Mano, é só matar? 1, 2. Vou apanhar certo. 3, 1, 2. Eu não tenho a dano da área. 3. Sabe, eu não tenho a dano da área. Dano da área, aí eu ish. Cibernate. Aí eu fico com outro. Ah, só agora é que deu. Já, 3. Adventure Calls. Select the next assignment. Ah, temos uma cena para fazer. Continuamos a fazer isto? É, o Adventure é para ir para outras zonas, não é? Nível 60. Já, deve ser para ir lá para a offline. Foi, já nem bala para. Queres? Vamos continuar a fazer isto. Não vale a pena estarmos aqui, podemos ir entregar as quests que temos. E vazar? Ou fazemos. É isso. Fazemos os ursos, ao menos, então, não sei. Vamos acabar esta zona. Não sei se falta muito.
Aí não deu nada. Droga o Budlow. Não, o Budlow, mas vai ser mais alto. Ele 2. Ah, esqueci-me de ter que ir apanhar. Esse deu drop, é. Como é que viste todos? A mim não deu. Aqui, aqui já deu. Aí à frente tem que ver. I must get closer. Ah, falta-me dois. Falta-me três. Está ali um. Too far away. É um. São uns passivos diferentes. Está aqui, não vou falar. Falta-me. Não sei se é. Aí outro, foda-se. Ali outro lá ao fundo, é um para a esquerda que tem mais. Queixei-me. Aí primeiro que está ao fim da área. Eu, eu. Queixei-me e agora tive drops. E eu... aqui um, dois, três. O gajo não sei se é pá, é 50% de vida, mete-se em Hibernate ou uma certa vida. Assim que ele chega a uma certa vida, mete-se em Hibernate. Deste bué de damage, tem noção disso? Essa, esse último. Desapareceu o gajo. Usei o Volt, dá 1500, já está. Já está, já. Até me deu a mais. Nice. Estou para aquele lado outra vez. Está a dar boa da dama, 1200. Já vi? Já. 1200, 4 spells já me matam. Tem 1200 não é assim tão fácil. Tem que ter shards, tem que ter essas merdas tudo. Pois, tens que acumular. Puta, meu, tem tanto bimbo, tanto mob. Já. Yeah. Tanto bicho, tanto mob. Viste um bocado daquele jogo, bro, do Escape from Tarkov? Ah, não sei como matar estes gajos, temos uma porra de jogo. Escape from Tarkov. Que é hiperrealista. Estão os brothers a jogar e tu está boa na moda. Tá? Não, não. Estava 200 e tal capas, 200 e tal capas de viewers no Twitch. Não, não estou a dizer para jogar nem caralho, porque o jogo é a pagar, tem que comprar para o jogo. Okay. Só para veres como é que é o jogo. Entregaste só, foi isso? Agora faz lá para baixo? Ah, sim, sim. Acho que é por aqui. Já chegando alguém por aqui, isto está tudo morto. Ah, aí está a aparecer. Aí está a aparecer boa. Não, é porque estás a colocar os cemitérios deles, meu. É? Acho que é da... os... E temos alguns atrás. Esqueletos, é isso? Não, tu colocaste as cenas no chão. Não está os dois agora, a primeira. Ah, não foi para o outro, não está ficando. Não tinhas selecionado ainda, se calhar? Só. Não, tinha usado um spell, tinha. Mas o que é? É aqui ao fundo. Vamos a falar com um bocado de terra. Aí, tem uma porta ali. Peraí, peraí, tem uma aí em cima. Bah, anda, uma coisa, né? Não dá nada. Se nem sequer uma coisa. Select your assignment. Que? Já te aparece para escolher aí? Ah, um tabor aqui. A minha. É uma missão que se chama assim, Selector Assigner? Sim, também tens. É um scroll, tens de clicar lá. Ah, já, já. E depois ao clicar aquilo vai-te abrir uma cena no meio do ecrã para escolher qual. Outlawn e Northrend, já, já, já. Vai, vai. É para eu ir para a próxima zona. Sei lá. Espera aí. Mano, já estou a lutar com o gajo. Estás aqui. Pô, doce. Pô! 1601. I didn't have a target.
Mas dou mais dano com o Warrior, acho que o Warrior é incrível. Vou adorar o Warrior mesmo. Estás a curtir? É bué mesmo, sou sempre top de DPS. Não é com este bicho. E mesmo em lobo, fazer com o lobo. Eu adoro os lobos, não sei porque eu gosto. Por acaso não gostei nada. Lembra mais quando devias fazer lobo e fazer warlock? As duas cenas. As duas cenas juntas, foda-se, foi a pior coisa que fiz. O quê? Escolher a. Experimentar a classe do warlock ao mesmo tempo que estava a experimentar o lobo. Mataste logo dois coelhos. Dois coelhos, uma cajada só, isso é. Opa, temos que sair daqui, está a irritar isso. Está sempre a vir ganhos. Vamos lá, deixa-me ir atrás, já estamos lá fora. Não consegui entrar com tudo. Está a sendo demais. Vai, evolui. 61. Já está, já tenho. Tem mais dano. Olha, agora a seguir acabamos a zona e depois vemos o que fazer. Uhum. Ah, vai ser melhor é escolhermos a missão para ir para a nova zona, apagar as outras missões que temos, quer dizer, entregamos o que temos que entregar, aceitamos essa, apagamos as missões até aqui que já vão ser obsoletas, e assim que chegamos lá vamos metermos as dungeons enquanto fazemos as quests dali. Yeah. Estas aqui já devem estar quase. Então vamos evoluir de nível também. Eu já tinha lido ainda agora com os mobs. Ah, é. Flight Path. 61. Morbant Fest. Fed. Não sei ler. Eu vou ter que organizar aqui as minhas barras, que isto é uma confusão. Agora para ir para onde? Flight Path? Não sei. Flight Path, yeah. Yeah, uso Flight Path. E depois. Time lado. For Northrend, Earthstone, estás a ver? Aparece na lista. Ah é? Já manda para lá? Já, estás a ver? You only got a... Aonde? Eu uso Flight Path to Darkshire, that's good, e aparece ali Hearthstone. Em cima, não sei se tem a lista. Já foste para lá? No Flight Path? Eu usei Flight Path, já estou lá, mano. Foda-se! Foda-se! Oh! Flight Path. Não, disseste... Não, disseste, eu tenho que organizar... Ih, já estava a rolar há quanto tempo, mano. Eu ainda fiquei, olha, vou aproveitar para minimizar e ver o que é que eu tenho que usar. Como talent. Palavra talent, o meu próximo talent. Talent. Eu estou cheio de spells, tem spells a mais. Tem mais spells que dedos, foda-se. Posso usar os três. Isso é verdade. E aqui um bocado temos mais spells que teclado. Ora bem, posso usar quase todos. Target, you will with healing wave. Intergen. Again. Olha, já estou entregando. Este é bom para dar mais heal. Entrega. Mais um totem, foda-se, já estou farto de ter totems. Eu estou entregando as quests, verdade. No fim de entregar esta merda toda. Só mais a totem e Mé. Já vou então entregar. Estou a seguir a site a entregar e está feito. É isso que eu estou fazendo. Foda-se, cheio de totems, filha de puta. E posso pôr todos ao mesmo tempo? Boa pergunta. Ei, triple layers, temos de fazer este. O quê? No fim de entregar aqui as quests, vai-te entregar uma missão de 3 players. Ah, vamos fazer essa então, é isso que queres? Yeah. Entretanto, vou ver os itens. Claro, posso fazer na boa, com certeza. Então, PVE. Equipar o PVE. Master, Haste,
Bom, já tenho mais um spell, mais um totem. Este é o totem de emergência. É tipo como o teu. Como o teu heal. Eu meto o totem em campo e dá-me 10% da vida a gente, a todos os aliados que estão à volta do totem. Dá mais vida a toda a gente. E se entretanto alguém morrer, o meu totem é consumido para sobreviver a essa pessoa. Nice. Enquanto não tiver de dar wipes, caralho. Be careful. O outro também não era mau, o outro. O outro é uma cena para reduzir o damage. Need help? Oh pessoal, senti tal damage. Safe travels. Grupo. É essa, é a Marladin. Sim. É para 3 pessoas. Ok, deixa-me ver os itens, tenho itens para mudar já. Tuk, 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 tuk. Isto é outra quest, ok. E estas calças, umas carminhas, 36, tac. São mais bonitas, não é para mais? Muito sexy. Estas luvas azuis. Critic Intellect, acho que vou mudar o talent afinal. Acho que vou meter o do Will. Okay. Acho que vou meter, yeah, acho que vou meter o para dar mais heal. É mais versátil e para já como não estou focado em coisas específicas. Acho que vai ser mais útil estar a dar mais heal porque é uma cena que estou com mais dificuldades. Estava a ler agora no texto e o gajo estava a dizer. Os cenas de usar o totem para sobreviver alguém é mais específico. Uhum. Bem, pronto, está feito. Já tenho itens novos. Estou com 55 item level. Eu estou a escolher os itens. Já estou quase. Um vestido novo, nice, estou a querer mais bonito. PVP. No fundo, o talent é um passivo que me dá mais buff nos ilhos. Olha, já não tenho a luzinha. Eu estou a fazer as contas à sorte, não é? O pessoal que dá o heal ganha mais 10% mais heal durante 10 segundos. Ou seja, outros heals nestes gajos vai dar ainda. Vai dar mais heal também. Não é só o meu. Afinal tenho a luz. Hã? Afinal tenho a luzinha ainda. Ah, já não tens a. Já não tiraste. Tens uma capa nova? Tenho. Não, tenho a luzinha na mesma. Essa capa tinha já? Tenho duas, tenho uma. Pá, eu a cena é PVE, estou só a fazer este. Quer ver se tem. Estás mesmo focalizado nisso, meu. Pois comentar. Nem que seja pior o resto, mesmo que tenha mais este, é o que eu uso. Uhum. E a outra, é intelecto. Nem que seja pior que tudo, mas este tem mais intelecto, é o que tu. Tá! Pronto. Mas ainda não é para matar o gajo. Se ele está a mandar, é para ir para Norton. Quer dizer, é uma das especialidades que aparece na lista. É tipo um extra. Podemos continuar a fazer missões aqui, porque sabendo que as missões de adaptação são no nosso nível, mas se viste tem 2 pontinhos e é tipo uma opção de poder começar as quests em Northrend. Então vamos para Northrend? Porque isto antigamente, como tinhas que seguir a lógica... Bora para Northrend? Porque... Já entendi a tua cena. Mas não querias fazer a 3 players? A 3 players era onde estávamos no avião. Olha, eu acho que já fizemos, já matamos a gaja. Aí aquela gorda que nós matámos deu outra vez. A Marladin Skull? Mas se calhar no fim destas quests todas está ali 178. Ah não, tem mais. Tem então 180. Fazemos então 180 também, não falta muito. Pronto, vamos fazer então. Ah, ok.
Queres fazer essa zona? Não, já não falta muito. É quest quest, com as outras quests. Vai. As eu wish, as eu wish. É, só para dar aquele objetivo cumprido de fazer uma zona. Opa, não é isso, não. No fundo. Estou a meter em atalhos e em bocalhos. Vamos matar esses, não é? 7. 7 conas. Mas vamos ter que voltar onde estávamos, meu, no início. Na outra terriola. Para matar a gaja. Eu que devia estar a chamar e tu que devia estar a meter a área aqui porque eu não tenho danos de área, espero que também. Vai dar o mesmo. Vai dar o mesmo. Tira um spell que seja muito rápido a chamar. Por acaso eu não tenho, O que eu tenho tem charges. Depois dá-me um livrozinho se tiveres. Tenho. Mais ou menos tenho. Ah! Eu que estou a levar o agro. Só por estar a dar eu. Foda-se, mataste o gajo que eu estava a dar de esperar. É o caster tão longo. Está feito. Cadê a coisa de amor? Não, não está. Falta-me um. Olha ali os gajos, mano. Que? Vamos matar? É não, olha é o nível dele. Só tem aí, tá aqui para aí 20 mil de vida. Tartaruga, ainda mais é português. Não estou em combate, mano, estou com um combate boa. Temos que ir para lá. Eu preciso de matar um ainda, mano, desce. Mas o que é que ele está aqui a fazer, gajo? Sim, só tenho 6 de 7. Que é drop. Já está. Nada ainda. Já está. Era drop, por isso é que eu não tinha. Era drop, não, era. Bom. É. O bicho, ele matou, foi o boss, mas é. Não. Matou. Matou o que nós queremos. É este, Dark Rider. O caralho que diz aí. Dusk Rider. Mira. Ah! Hã? Ah? Será que é? Não. Ou será que temos que usar este anel? Tem a ver. Tem a ver com o anel. Ah, usaste-o? Já. Tobias! É o nome do gato de uma cliente daqui. Tobias? Dias. Pô, já são 10h30 e nunca tenho que ir. Tem que acabar a zona e pronto. Fazer os duelos está feito. Uhum. Nem vai dar para começar na ordem. Vamos e para amanhã, lá. Como estás? Amanhã vou comer e beber. O dia todo. Não percebes? Vamos para... Espera aí, dá-lhe só um cá. Está ok. Para mais uma semana. Por isso vamos comer os avós, com os pais e isso. Merda. Ih, que é puta de lento. Queria que cliquei para cancelar quando já tinha acabado a barra. Puta de damage, está já dá, meu. Yeah, este quando manda uma bolt, agora fiquei sem cristais. Quando manda este bolt. Tens uma coroa. Oh, que lindo. E tens a barba bege? Isto é de PV, é de PVP, assim. Temos que fazer transmogos. Isto é a sorte, mano. Temos que fazer transmogos. É a única resposta que tenho. Tens de fazer transmogs, bro. Se um gajo neste nível, está sempre a trocar. Nem me dá gosto. Pois está. Vai logo tudo caralho. É só mesmo esse tipo. Não estou a ver nada, meio já. Já está. Viste. Atalhos e bugalhos, como eu estava a dizer. Em atalhos e bugalhos. Está aqui o Tobias, bro. Ah, temos que escolher o reward. Mal mora nenhum. Eu não, eu era umas botas. Legend of Stalevan. Acho isso também. Pronto, vamos matar o boss e vamos ficar com o Mordor na achievement e depois vai ter o outro achievement com as outras coisas que falta fazer. Isso é rápido. Estamos a mandar tudo para ali. Fazer aqui, eu gosto de ter estes achievements, fazer jonas. Fica com todas as cartas? Fica para. Ficas na tua conta ou é só nos anões que estão a fazer agora?
Sabe sempre bem. Não sei se dá para ter todos. Ah, e não podemos esquecer de ir. De comprar o avião. Ou comprar o cenas para voar. Senão nunca mais vamos lembrar se não fizermos isso agora. Volta para lá outra vez. Sim, fazemos agora tudo. Deixamos as contas feitas. Acabamos aqui. Passamos a pedra para Stormwind, ou Flight Path, como ele diz. Devemos mandar para Stormwind. Em Stormwind fazemos o Flight. O Flight. Apagamos as quests. E ficamos só com a quest tipo a Northrend. Não vamos ter nenhuma quest, acho que. Ah, pois. Se for o Riders, fecho. Sim, fecho. Não vamos ter nenhuma. Esses já estão verdes. Que merda. Não é essa gaja? Não, lá dentro. Esta gaja é da outra. Que temos que matar e trazer o esqueleto. A cabeça. King's honor, friend. Já dá pouca experiência. Ah, temos que matar um bichinho. Pega lá. Ah, os dois últimos bichinhos das duas últimas histórias. Yeah. É aqui, agora está aqui o gajo, mano. No meio da cidade? Yeah. Coming. Oh, Stitch. Little Stitch. Ok, sempre eu, hein? Target. Sou eu, tá? Sou eu, é a minha vida. Pronto. Sou eu, mano. Eu não tava lá com nada a mim. Ah, virou então, mas eu é que estava a tive que usar eles em mim, estava a perder para a vida. Mas eu estava a ver a 100% e eu estava a 80%. Se calhar para ti vir em ti... Ah, não sei. Tududu, Hermit's Aram. Só faltou uma Orlando e acabámos de dar 12 Cold Quests. Be careful. Pô. Ih, evoluiu a minha capa. Ataque. Pois, é aquela... Se calhar devíamos ter até feito, não percebo porque é que ele nos disse para fazer logo ali quando estávamos ali. Porque se calhar foi aqui que a recebemos, não tínhamos vindo. Nós depois fomos ali fazer qualquer merda, estou a usar o Flight Path, sabe? Foi turn to waypoint ou Flight Path? É? Vais para aqui agora? Estou aí, estou aí. Já meti aqui para a minha capa. 55, é mais rápido para lá do que para cá. Já estamos em 62, foda-se. O que eu posso fazer? É o bónus, eles não tiraram o bónus de experiência, é isso mesmo. Fixo. Sempre a bombar. E eles não vão tirar, acho que vão deixar assim até o. Yeah, também acho que sim. Espero que sim. Aí tal coisa. Estou cheio de antes. É para incentivar para o pessoal ficar contente. Para andarem a ter conteúdo para fazer altos como nós estamos a fazer. Para preparar para o Shadowlands. Por isso é que estava a dar também a reputação com dobras de experiência e tudo. Para o pessoal poder ter as raças aliadas. Ah, mandou-nos para aqui. Não, caralho. Já, mano, por isso que foi mais rápido. Vamos para outro, começar as coisas daqui. Pois. Vá, não, vamos entregar, já que estamos aqui, vamos entregar. Não, mas isto é entregar, mas é para começar. Para sim, mas não aceitamos mais nada. Well, encarentamos. Up, e não aceito. Não aceitei. Já foi. Tá, já vou dizer. Ali os gajos, bora, vamos voar lá para cima. Avaliou. Hey there. Have a good one. Aqui está outra vez a fight ali. Foda-se. Está cheio de gente no jogo. Fights. É a primeira zona das fights. Sim, eu lembro que tu, quando começaste a explicar o jogo, quando começaste a jogar e tudo. Yeah. Era aqui nesta zona. Que eu precisava de reforços. Íamos para o. Íamos para a Booty Bay. Yeah. No fundo era a primeira zona mista. Yeah. Sim, da lógica da batata. Era as primeiras zonas mistas a aparecer. Pronto, olha, eu tenho a do escudo. Onde é que estás, mano? Enganaste no sítio. Estás a ir para outro sítio. Não sei porque que estou a ir para outro sítio. Porquê que eu estou a ir para ali? Clicaste no voo errado. Enfim. Eu vou já para ver da gaja e depois também. Tenho 3 quests. Esta é da 12 escudo para matar a gaja. É do riding. Sim, para termos o mount.
E é de mudar de zona. E a zona. Isto também tem a ver para aqui. Pô, estou aí para onde? Eu vou matar mesmo estes bichos. Vai matando, vais ganhando experiência assim. Isso é, mas eu confio. What? Era mesmo esse plano. Estou aí para Stormwind ou o quê, mano? Não estás atento, melhor. Acho que tu me deste-me em pânico e cliquei no primeiro sítio que aparecia. Que aquele era mesmo o clavinho, era mesmo logo em cima. Olha, está ali a ver a morte, acho que não. Não, está aqui. Olha, estou com. Então é nível. Espera aí. King's honor, friend. Light bless you. Enfim. Estou em nível 62 com 3 barras. Pronto. Tens direito a ir até 3 barras. Estou no nível 62. Não sei quanto é que estás. Estou em barras. Uma barra e mais um bocadinho. Ah. Cada vez não estamos muita diferença. O que equivale a 22. Não, 2.280. Não, sim, 22.891 de experiência. É o que eu tenho. Nem dá experiência. Mas não deviam evoluir. Não dá experiência nenhuma. Dá 455, mas quase que nem mexe agora. Ele faz uma. Ele vai pelo lado direito do mapa em Westfall para chegar a Darkshire, a Duskwood, onde estás? Boa, Deus. Estás a ver já? Uhum. Muita quest fizemos nesta zona em Westfall também. Foda-se. Yeah, essas missões todas, no fundo, em Duskwood, Westfall e tudo, já fizemos não sei quantas vezes, mas no fundo. Cada character começámos, nós começámos em Palaia. Sim, Palaia, desde os servidores antigos. Yeah. Servidores antigos, servidores privados. Mais as characters que fizemos cada um por si a experimentar cenas. Eu lembro, é Lugandia, neste server, quando criei, que agora deixei em nível 20, nunca mais joguei. Se eu tenho quase a certeza de se entrar, estou em Westfall. Não dava a fazer com essa. Aqui o gajo, posso passar? Podes. É, dá top high para ti, o gajo. Pronto, I got that. Strong bro. Too strong bro. Não vais dano. Não vais dano. Aí é o pet. Não, nem pet. Yeah. Nem pet tem. Vamos entregar agora esta merda ali. Estou pensando aqui. Ei, never mind, é do outro lado. Yeah. What? Light path, agora não te enganes, verdade. Mas agora vou perder tempo para ver onde é que estou a acertar ou não. O flight path tem que ser. Se tens dispensa, sou mesmo bem, não estava a contar. Não é, então por acaso, ficou bem, depois jogar um bocado assim de repente. Yeah, não estava a contar. Duas dispensas seguidas, no fundo. Pois é. Tive missão de manhã e no próximo serviço estou no outro serviço ao lado, estou nas operações. E depois a seguir não vou trabalhar, ou seja, na semana passada. E depois vou trabalhar normal, devo ter uma missão grandita para fazer. Agora estou a qualificar-me para Limit Combat Ready. É tipo a segunda maior qualificação. E depois vou ter outro dia fora, depois começo de férias, mais dois serviços de férias. Férias? Férias de 7 dias. 7 dias meus que gasto. Sem trabalho. Tipo, aí 15 em casa, não guarda assim. Vai ser para montar o resto dos móveis que falta aqui. E ela também tem férias ao mesmo tempo? Ela tem ainda maiores, ela tem 8 dias. A Filipa deixou o ano passado para este ano, deixou tipo 20 dias ou 15 dias. Porque ela teve dias de mérito por ter ido dar recruta e não sei o quê. Então a tropa, quando faz assim cenas fixas, a tropa dá-te dias de férias. Ela tem que estar cheia de dias, ela tem quase 2 anos de férias. 2 anos? Total, mano. Tu cada ano tens 23, ela tem quase 50, estás a perceber?
Ah, 2 anos não é. Tem este ano, mas praticamente o ano passado Sim, inteiro. mas no fundo o que tu disseste, ela tem 2 anos de 2 anos férias ganhas, ou seja, de sim, ou férias. É, tem seja, 600 dias. dias de férias. Não, pois, eu estava a pensar 2 anos de férias, tipo, ela tem 600 dias de férias. Foda-se, deixa em Era paz, só caralho. burro. Mais uma quest. É esta aqui, é esta gaja. Mas vai E dar esta gaja vai dar. Moando, mano, ainda bem. É não uma espada, mas eu posso usar. Que é a última quest da história. E volta para lá outra vez. Cala-se. Opa, porra. Irra de puta! O que é que te dá a ti essa quest? Não, caralho, porque eu não vi. Deixa eu ver se eu não vou não me enganar. É, não vais para o Westfall. Olha aqui um gajo em cima da. Olha, a mim não me dá nada, acreditas? Só dá experiência. Isso é um gajo, nível 80. Não, de quem? Dela da Horde? Sim, estava em cima da casa, era um rogo. Um rogo, um druida. Já estão à espera. Pegam cá o pessoal. Enfim. Eu só ganho 6 mil de experiência, é tudo. Nesta quest? Sim. Yeah. Mas vou ganhar um item, já para o meu, cara. Para as duas specs, melhor que as duas specs, acho. Deixa eu ver. Menos valeu pena para ti. Yeah, é melhor para as duas specs. Se bem que aquilo é mal fazemos a primeira missão, vamos logo trocar, não é? Tudo. Aquela nova zona. Na nova zona, pá. Como de costume. Mas é que um gajo já está a se cagar do. Não sei se os itens já estão normalizados, mas se for como de costume, sim. Pois. Este gajo é um pet trainer, este gajo. O lobo que tem? Yeah, tem aranhas. Essa é outra cena que eu sempre gostei muito. E tinha boa na rogue. Eu comecei a ter algumas para dizer que tem alguns níveis e alguma coisa, mas. Piriquiti, pega, o gajo chama-se Piriquiti, bro. Foda-se, a última missão é um puto de um pau que nos vai dar. Mordam de isso. Já está. Acabamos. E tu tiveste está ou não? Para cá. Dora pedra! Não deu item nenhum. Nada. Experiência só. Nenhum item. What? Pedra. Sim, deixa-me só equipar aqui as cenas. PPP, sei. Dê-te uma espada. Essa espada é grande. É grande. Nem vi. Foda-se. Como é que é tu? Pedra para estar moinho? Yeah. Nem sei se é lá que temos a pedra. Ah, é? É? Bora. Devia dizer na pedra. Quando metes o rato por cima, devia dizer. E diz. Se pousares o rato. E diz. Trade district. Eu estou no Trade District, que é Stormwind. This is Stormwind? Oh, mas onde? Trade District? Ei, o que é isto? Parece um lobo isso. Está um corpo Oi? No chão. Outra vez? Já estou a vender tudo aqui. Vamos aprender ou vender? Ok, tens razão. E vamos aprender o... Vamos entregar a missão e aprender o War. Light bless you. A merda escutar por um monte. I must get closer. Cliquei para dar trade num gajo quando ia explodir. Quando... ia deitar um item fora. Agora vou ter que só sacar os itens mais uma vez, só E já há muito tempo. Ai não, não estou a brincar, não estou a dizer as neste. Tenha visto boa de gente com as novas Allied Race, estás a ver? O pessoal anda a fazer as mesmas merdas. Ter as Allied Race e ter altos com as Allied Race. Será que temos dinheiro? 200 de gold. Não é mal, 200 de gold. Será que deve dar para comprar sempre? Ah! Com licença. Eu tenho 100, 109. Ah,
É tipo estar a fazer as cenas no nível 120. Estar a fazer as cenas em 120 só para dizer que tem mais gear. Sabendo que daqui a pouco sai no patch. Bem, já começa-se a cagar. Porque depois vai ter. Assim que começar o patch vai ter novos itens, novas cenas. Ok, PV está full power, PVP também deve ser mal. You shaking that ass. Check it in as Twizy Monk Gnomo. Oh, macaquinho, eu tenho nível 74. El macaquinho, estou à tua espera, meu culhão. Calma! Oh, pressão! Estou-me a sentir impressionado, estou quase. El macaquinho, macaquinho. Oi, estou quase. O engraçado é que tipo, tens pessoal que está a nível 100, acho eu. 100, ninguém da nível. 100. Melhor, não esqueças de collect appearances nas merdas. Oh, bate, paciência. Eu que sou o Transmog, estou a dizer paciência. Ah, estou a dizer, por exemplo, tenho aqui um chama 115, ou seja, falta 5 níveis para o nível 120, o último nível do jogo, atualmente. O gajo tem 49 mil de vida, 49, nós temos 5 mil, quase, ele tem 49. Daqui a 5 níveis, o gajo vai ter 300 capas. Faz um sentido, o salto, sim, não vai logo, mas faz um salto enorme. Ou seja, quando encontras alguém em nível 120, a desvantagem é imensa. Mesmo se estiveres em nível 119. O gajo tem que já ter feito boa dungeons e boa merdas. Não, mas se estiveres em 120 e este aqui só tem 5 níveis de diferença. E nem 100 capas tem. Eu venho aqui com o Paladino, ou tu com o Rogue, e dois spells matamos o gajo. E só está 5 níveis. É um salto bem grande, na minha opinião, acho que é um bocado exagerado. A passagem de até 100, 110 é muito mais fluida que depois quando estás em 120, que dá um salto enorme. Não é? Faz sentido 115 até 50. Se fores ver por um número de horas jogando, se calhar vai dar ao mesmo, porque tu para chegares a 300 mil de vida em 120 tens que fazer boa de dungeons, ganhar boa de gear. Vai dar praticamente ao mesmo, se calhar até vai compensar mais. Menos. Eu acho que é mais rápido. Não é, foda-se. Mas pode ser mesmo. Boa ordem. Boa dungeons. Só as missões em Boralos. Anda a voar, anda a aprender a voar. Ai! Já estás lá agora. Estou aqui à tua espera. Não dá, não tenho ninguém, é 225. Ah, merda. Também não tenho então. E agora, como é que fazemos? Como é que resolvemos isto? Nós vamos buscar gold. Temos que ir à conta. Pá, mesmo no instante de mandar gold. Vai rápido, ah. Tenho que ir para a beira do correio, tenho um. Logout. Tesouro. Quando é que disseste que era? 200, Chica? Nem sei como se chama o personagem. 200 e qualquer coisa, anda boa, mano. Aí eu estou numa gruta, pois eu estou aqui.
Um tirador também não posso. Estava a colocar o rod. Yeah. Eu vou usar a pedra. Eu estou a usar muito. Boralos, mas depois Boralos demora-me bem a carregar. Ou mandas para os dois. Se quiser. Tens muito? 48.000. 46.000. Manda tipo 1000. Traz-me só 250, uma coisa assim. 200, ou 100. 100 já deve chegar para mim. Ou manda 500, só. Ou menos. Ou 8, então esperas também que eu tudo consigo. Já está, já tens. Já tens. Já tenho aqui um correio. Mandaste? Não, não, mandei só para mim. Eu estava. Yeah. Como é que se chama? Salev? Não, Salev. Pá, já me é natural, eu não gostei. Vou andar aí, mil. Já tenho. Já mandei, bro, para nós. Já mandaste, afinal? Sim, mandei para mim, mas agora eu ia trocar com hidrazes. Pai, não estava a mandar dois mails. Mas já mandaste ou não? Já estou na Leonor, já estou à espera aqui antes. Agora manda aí também, meu. Agora pronto, está feito. Espera aí, tem que estar dentro da casa. O teu logo também vai mais rápido que o meu. E eu já tinha aqui golpe no correio, que eu já tinha mandado as minhas outras personagens. Para quem? Olha, o Orudo já tinha mandado para o Salem 2000, a escada mais 700. Porque apagaste? Não, essas... eu apaguei. Oh, yeah. Eu sabia que tinhas apagado isso. Yeah, um saco grande. Turner May Riding, 225, yeah. Não tinha que chegar. Já treinei. Tenho 5000 quase. Yes! Já dá para voar, bro. Devagarinho, mas já dá para voar. Bom, tens aqui um alho, se quiseres dar porrada ao alho. Já vi. E agora estou em combate. Filha da puta. Só vai dar para fazer isto e fazer duelos, nem sequer vai dar para ir para Norte. Northrend! Onde está? Aqui, espera. Se de cima e de baixo é igual. Vamos voar, vamos lutar. Já estou. Espero. Vou morrer. Vamos voar, lutar. Foda-se. Parece que isto foi podre. Mete o voador, mount, mano. O mato voador. Estou aqui. Ai, esqueci-me disso. Aprendi a voar e de repente. Opa! E de repente esqueceste como se voa. Esqueci-me que o que eu fui fazer. Shift P, mounts. Ai! Alô? Standby. És tu aí com o teu dragão? Por acaso faltava um pouco, mas faltava-me para ter o motivador. Tinha 200 e pouco de gold. Vou meter todos os meus voadores nos favoritos, ele depois que escolha. Acho que é só isto. É bem lento. E depois é... Em que nível ele ficava mais rápido? 80? Não sei. Eu acho que Mount Ground estamos mais rápidos, mas voador estamos tipo ao mesmo speed que estávamos Mount Ground no início. Esqueci-me qualquer coisa, não? Eu não sei. Mete o teu pet fora. Ei, esqueci-me o pet fora. Eu vou ter que
Espera aí para ver o cristal. Já está. Aí não. Agora está. Estou. Tens o imp? Onde é? Aí não é o imp, pois não, tens razão. Foda-se. Estás tu que estás atento às minhas táticas então. Ué, mas eu agora tenho aqui merdas. E eu nem vi que estava com sacanagem. É, só mandei tu um cena, já tinha aceito. O que aconteceu? Nem vi onde é que veio isso. Eu tenho boas merdas que eu tive que vir aqui, tipo, procurar cenas que eu queria carregar. Ui, estou cheio, 100%. O que é que me deu daquilo? O que é que eu estou a 100%? Agora vais perder. Não. E eu troquei o botão de sítio. Fugiste do range, tu foste esperto. Tu não sei se viste, mas eu fiquei fora do range por um momento. Pensei que já não ia sair. Calcular. Tá. Essa merda. Eu vou tirar agora esta merda. É para veres? Posso mandar para merdas. Mandar para grutas, o caralho. Aqui tem um por parecido. Que é isto, meu? Ai, release spirit, dá-me um reset. Dá-me um reset. Pai, porque já apareceu que a gente desapareceste. WTF? Pois como é que eu morri, mano? Não sei. Suposto. Dá-me um reset. Derrotei-te no duelo, só leva os dead. Ah, um rogue! Estão aqui um rogue! É um rogue, mano. Eu morri para ele, o rogue é que tu me matou, mano. Deadly poison, poison knife. Deu 1000 e tal de damage. Mais de 2000 quase. Espera aí, eu vou-te mandar o... O Cenas. Bem, já chega, olha, tenho que ir. Eu vou-te dar a Resurrect, se quiseres. Já estou aqui, mano, já vim. Ah. Vou lá para dentro. Vai começar uma vida nova. Mas este duelo vai ficar em ervas, quero dizer.
Achas que ganhavas? Ainda? Tu ganhavas. Ah. Não digo 100% certo, mas ganhava. Tá, vamos já ver do barco lá à frente. Já aceitaste, já selecionaste a Sim, missão não. da Northrend? Não, vamos fazer isso então. Ah. Não, mas nós apareceu. ficamos aqui. Hã? Ah, não tens? Adventure Calls? Tenho, mas o quê? Onde é que está? Eu tenho uma quest, que é Adventure Calls, e que se clicar tá bem, no olha, papiro, também, é que... vai aparecer, ou entras no portal ou entras no fly, e onde clicar já vai-te mandar no mapa a ponta esquerda, mas para já vamos ficar aqui em Stormwind, e a próxima vez ou entras escolhemos... no portal ou entras no fly, eu não tenho nada disso. Quando clicas no papiro, aparece-te as duas. Tu não Outland... tenho papiro, não sei se isto já fez automático, mas eu não tenho papiro. Ou será que mandaste papiro com o caralho? Não, isso é impossível. E não tem nenhuma quest? Não. Tenho Adventure Calls, select your next assignment. Pronto. E para selecionares, como é que fazes? Não aparece o papiro? Se selecionar o quê? Se selecionar a quest? Claro, abre mano. Uma quest, abre uma cena das quests. O L, abre um L, special. Sim, mas no, na lista das quests, à direita, abaixo do mapa. Não, não tenho nada. Adventure Calls. Nem sequer tenho no back, nem nada. Não tens um papiro? Special Duty Assignment? Não, não. Então fizeste alguma cena, mano. Se calhar pus no banco, mano. Só pode. Pois, está aqui no banco. Pronto, queres ficar aqui então? Pronto, ficamos por aqui. Depois quando entramos, só decidimos qual é que vamos. E metemos. Ou para o portal, ou para a cena. E vamos. Essa foda! Tá nice. Chicken and rice. Já fiz logout. Pacaram pants. O que é que o Rock está ali a fazer, meu? Foda-se. Mais um filho da puta. Mais um filho da puta. Com o equivalente a punhetas. Enfim. Vamos lá. Já é, tu já se afastaste. Tchau, fica bem. Boa noite. Tudo bom, um abraço. Tchau. Tchau.